amados, faça o bem. Não se envolva com energias densas, negativas, não. Isso não é bom. Faça o bem. Entre na corrente do bem, do bom, do belo, do positivo, do firme, do forte, da felicidade, da prosperidade. Eu estou falando isso porque é muito importante. Veja bem, aqui, ó. Eu coloquei este vasinho de flor sobre este aparador das pinturas de um grande brasileiro chamado Romero Brito, que faz o maior sucesso lá em Miami, nos Estados Unidos, com suas pinturas. Pinturas alegres, vivas, que traz vida, que traz cor. Então, o bem tem essa propriedade de colorir a nossa vida, sabe? É uma florzinha que você dedica a alguém, é um sorriso, é um abraço, é uma visita, é um telefonema, é um WhatsApp, é qualquer coisa que vá deixar o seu amigo feliz. Isso é muito importante. Uma visita a uma pessoa que está precisando e também praticar também a compaixão, a caridade. Também doar àqueles que estão abaixo da linha da miséria, que não tem nada para comer. Eu conheço, porque eu faço trabalho social. Isso não é incentivar a pobreza, isto é a compaixão, porque a fome não espera, sabe? A fome não espera, certo? Então, eu tenho visitado um senhor cigano, está 5 anos na cama, e quando eu chego lá, ele consegue sentar-se. Por quê? Porque eu levo tanta energia boa, tanta energia positiva, que ele fica feliz. Ele olha minhas coisas, minha roupa, ele observa os brilhozinhos da roupa. Quer dizer, ele não está morto, ele está vivo. A gente não pode abandonar como se fosse um bicho. Não, amados. Todo ser humano merece um carinho. Faça o bem, tá? Faça o bem que nós vamos juntos prosperar muito, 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 muito e muito na corrente do bem. Não se envolva com nada que não seja o bem. Obrigada por você curtir, se inscrever e compartilhar. Estas florzinhas são para você, tá? Com muito amor, com muito carinho, na simplicidade do amor cósmico universal. Pegue para você.